está em 34%. A PM de Alfenas foi atrás de um carro roubado, rastreado e localizado em uma boate. Policiais quase foram atropelados pelos bandidos. Um dos militares atirou contra o veículo em fuga, que acabou batendo. Os dois ocupantes foram presos. O carro ficou com vários buracos de balas. Segundo a polícia, foram cerca de 10 tiros disparados contra o veículo. Ainda segundo a PM, os suspeitos estavam armados e um deles tentou fugir. Um dos militares percebeu que passou um outro instrumento para um dos infratores e esse instrumento era uma arma de fogo. Percebendo isso, um dos suspeitos, ele se rendeu, enquanto isso, o outro entrou no veículo e evadiu. De acordo com a polícia, o suspeito tentou atropelar um sargento que bloqueava uma das saídas. O militar, para se proteger, efetuou dois disparos contra o criminoso. O motorista acabou perdendo o controle do veículo e bateu em um muro. Ricardo Pinheiro Ribeiro, de 18 anos, e Mauro Sérgio Isidória, de 25 anos, foram presos nesta boate que fica próximo à BR-491 em Alfenas. Eles são suspeitos de roubarem um carro na cidade de Caconde, no interior do estado de São Paulo. O veículo foi rastreado por uma empresa de monitoramento que passou para a PM a localização da dupla. Os suspeitos são da cidade de Campestre. A PM apreendeu um revólver calibre 32 com a numeração raspada, um revólver calibre 38 e várias joias que teriam sido roubadas.